Precisando destacar seus ambientes? Vamos falar sobre isso. Arandela Elegância pode ser utilizada em diversos lugares, como iluminação decorativa ou funcional. Possui dois fachos de iluminação e três cores disponíveis, e seu design é bem minimalista, que torna fácil a combinação com diversos tipos de ambientes, possibilitando criativas composições. Você pode usá-la em ambientes externos ou internos, graças ao seu índice de proteção IP65, que a protege do clima ao ar livre. A tensão é bivolt, então você não terá problemas na instalação elétrica da sua cidade. Outra vantagem incrível: você não precisa comprar lâmpadas e ainda vai economizar bastante dinheiro. Sabe por quê? Porque a potência é bem baixa, só 3 watts. Ai, a cor da sua luz, a chamada temperatura de cor, é a luz quente amarela, bem aconchegante. E aí, gostou? Dá uma olhadinha no nosso próximo vídeo. A Avante está presente nas principais lojas físicas e online do segmento no Brasil. Vem com a gente conhecer um pouco mais do mundo da iluminação.